Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Tô começando com vocês mais um vídeo aqui pro canal, né? E Tati em dose dupla, ó. Ao vivo aqui e na televisão. Gente, hoje minha mãe tem exames para fazer, então a gente tá se arrumando aqui. Daqui a pouquinho a gente vai sair para ir lá, né? E aí, quando eu voltar, se der, eu gravo um pouquinho para vocês aqui em casa, porque eu não sei se a gente vai demorar. Se não der, aí amanhã eu dou sequência com vocês nesse vídeo, tá bom? Então fica ligadinho aí para você não perder nada. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. E se você voltou para me assistir, muito obrigada pelo seu carinho. Que Deus te abençoe. Mas então, como eu costumo dizer, chega de papo e bora lá para mais um Tatiflix. Mesa do café da manhã pronta por aqui. Se vocês escutarem um barulhinho de fundo aí, gente, é a máquina de lavar roupa, tá? Olha só. Tô usando aqui essa louça no azul. É aquilo que eu falo, né? Vamos usar aquilo que a gente tem. Minha irmã gosta muito de vermelho e amarelo. Então, as coisas aqui, a maioria das coisas que ela tem é vermelho e amarelo. Aí, tô usando aqui, ó, esse guardanapo amarelinho. E fiz essa dobradura que fica tipo uma flor, né? Uma rosa. Joguinho americano também amarelinho. Coloquei aqui esse copo pra gente tomar ali o iogurte, né? E um bolzinho ali pra gente comer o. Ai, gente, não é sucrilhos. Eu sempre falo sucrilhos, mas é aquele Nescau. Nescau, tá? Bolinha, é cereal, né? Pra mim tudo é sucrilhos. Sucrilhos é marca, né? Mas enfim. Aí tô usando aqui essas cestinhas, ó, pra colocar o pão. Aí coloquei, fiz um pãozinho aqui de mussarela, presunto e requeijão. E o outro aqui de queijo branco, requeijão e presunto, tá? Aí coloquei dois lugares, né? Porque tá eu e minha mãe aqui. Aí aqui, como mostrei pra vocês, tá o cereal, o iogurte, um queijinho branco. Esse queijo não é de Minas, tá, gente? Dessa vez foi tão corrido que eu não deu nem pra trazer queijo. Sempre eu trago, né? Minha mãe gosta, mas dessa vez não deu. Aí, esse queijo daqui de São Paulo mesmo. E coloquei também aqui, ó, um vasinho de suculenta. E ficou assim, ó, nossa mesinha do café da manhã. É o que eu falo, gente. É tudo simples, mas é feito com muito amor e com carinho, né? Usando aquilo que a gente tem aqui, né? De repente, você fala, ah, Tati, mas eu não sei fazer mesa posta, eu não sei fazer. Não tenho coisas muito chique. Eu também. A gente também não sabe, viu, gente? Já falei para vocês que eu não entendo muito de regras, de etiqueta, de mesa posta, né? Posição dos talheres, de copo, de taça. Eu até preciso estudar sobre isso, ver uns vídeos aqui. Tem algumas amigas minhas que estão sempre postando vídeo aí sobre esse assunto. Eu preciso assistir com mais atenção, né? Porque como é uma coisa que eu gosto, é bom a gente aprender, né? Tudo que a gente aprende nunca é demais. Mas se você, assim como eu, também não sabe, faz do seu jeitinho, ó. Você colocando amor e carinho, no fim dá tudo certo. Então vamos tomar nosso café da manhã aqui e continuar esse vídeo aí com vocês. Gente, parece que não é só eu que tô com frio, não. O Zeus foi lá pegar até a cobertinha dele. Ei, Zeus, que vida mansa, hein? Com esse friozinho, ficar aí debaixo da coberta. Vai sair debaixo da coberta? Vou mostrar para vocês como é que eu fiz então aquela dobradura de guardanapo, tá? No formato de flor. É bem fácil, gente. Pega o guardanapo, põe o garfinho aqui, ó, e vai girando, ó. E vai auxiliando o quê? Com a mão, ó. Então, quando a gente vira, já virou a florzinha, tá vendo, ó? Esconde às vezes uma pontinha, uma linha que tiver, ó. E a gente vem e encaixa aqui na xícara. Fica bem legal. Ó. Aí vai ajeitando aqui, né? Põe essas pontinhas pra dentro. Olha só. Fica diferente, fica bonito. Eu gosto. Gente, olha que bonitinha a caneca do Zeus. Vê se eu aguento isso. Tô fazendo um Nesquik aqui, porque, meu Deus, tá frio, viu, gente? Tem que ter uma coisinha bem quentinha agora pra esquentar. Ó. Vou experimentar. Primeira vez que eu vou experimentar essa cápsula aqui da Nesquik. Será que é boa?
Nossa, gente, que delícia. Gostei, viu? Super aprovado. Vê se eu aguento esses Zeus. Deus, deixa eu mostrar aqui sua gravata pro pessoal. Fala, gente, eu fui tomar banho no pet shop e colocaram uma gravata aqui em mim do Batman. Deixa eu mostrar, Zeus. Ó, ele quer que faz carinho, gente. Ó. Mas é manhoso, viu? É puro dengo esse cachorro. Pus os tapetinhos aqui, ó. Que minha irmã comprou na Shopee. Chegou os tapetinhos, pus aqui pra mostrar. Zeus veio e deitou em cima. Né, Zeus? Assim, não posso nem gravar meu vídeo. Como é que grava vídeo desse jeito? Falo, pessoal, eu gosto de brincar e de carinho. Então, gente, ó. Os tapetinhos da Shopee. O Zeus já tá passando o cheiro dele pros tapetes. Ei, Zeus. Tapetinho da Shopee, gente. Vou deixar o link pra vocês, porque são ótimos. E tá R$14,99, R$14,90, um negócio assim. Deixa o Zeus aí brincar com os tapetes, porque olha, tudo pra ele é brincadeira. Gente, ó, comprei, fui na farmácia agora rapidinho, comprei shampoo e condicionador. Como tá caro, né? Meu Deus do céu, R$43,30 shampoo e R$46,85 condicionador. Tudo bem que na farmácia tudo é mais caro, né? Mas como aqui acabou, e eu falei, ah, não vou ir no mercado não, a farmácia aqui pertinho, né? Aí comprei esse daqui da Eudora, que é muito bom. Eu gosto bastante dele, né? Vocês já usaram? Se vocês não conhecem, gente, compra aí pra vocês usarem, porque é muito. Gente, vê se eu aguento. A posição. Olha a posição desse cachorro. Só vida mansa, né? Só vida mansa que você. E uma diquinha que eu queria dar pra vocês, gente. Vocês já viram esse rolinho? Ele é lavável, ó. Para quem tem cachorro, né? Porque, gente, quem tem bichinho em casa, cachorro, gato, sabe que solta muito pelinho, né? Tá molhando aqui assim, gente, porque eu lavei agora para usar. Então ficou um pouquinho de água aqui, sabe? Mas ó, a gente vai passando assim e ele tem tipo uma cola. Tá vendo, ó? Olha quanto pelo. Olha quanto pelo que tá saindo. Tá vendo, ó? E aí você vai e lava. Então é bom porque tem aquele outro rolinho da Scott Bright, mas aí a gente gasta muito dinheiro, né? Porque é descartável. E esse daqui não, ó. Esse aqui é lavável. Então você vai passando assim, ó. Tem um outro também que eu vou falar pra minha irmã comprar pra gente experimentar, que é pra tirar pelo também. Vou deixar até a foto passando aqui do lado, gente. Eu esqueci o nome do negócio, mas é pra tirar pelo. Mas ó, tá vendo? Eu lavei agora há pouco, tava limpinho. E olha quanto pelo já saiu só nesse pedacinho aqui. Olha só, isso aqui tudo é pelo do Zeus, né? O pelo dele é longo, então solta muito, né? E tem épocas do ano também que ele tá trocando pelo. Aí já viu, mas aí a gente faz isso e passa assim, ó, na cama, passa no sofá, passa nas almofadas, né, Zeus? Ele fica só me olhando, gente, que ele sabe que eu tô falando dele. E aí é bem mais prático, ó. Então fica a dica aí pra quem tem animalzinho de estimação em casa, né? E tem esse problema de pelo, ó. Assim vocês economizam, né? Porque aqui, ó, aí é só lavar e usar de novo. E esse produto, gente, é bem baratinho. Bem baratinho mesmo. Vou deixar o link também pra vocês, tá bom? Vou aproveitar e vou dar uma arrumadinha, gente, aqui, ó, nessa parte do guarda-roupa, que fica as coisas do Zeus aqui. Ignora, gente, esse barulho que minha mãe tá batendo, sei lá o que na cozinha. Minha mãe arrumou uma bateção de coisa. Deve estar arrumando alguma coisa para minha irmã. Olha só, quando eu falo que esse Zeus é muito chique, ali ficam os produtos de higiene dele. Deixa eu acender o flash aqui, gente. Pera aí. Olha só, como eu tava falando para vocês, aqui fica as coisas de higiene pessoal, beleza, né? Shampoo, shampoo não, gente. Banho a seco, escovinha, hidratante, ó, para as patas. É muita coisa. Ó, condicionador, shampoo. Nossa, é muita coisa, gente. Aqui saquinhos para quando vai sair com ele na rua, né? Que a gente leva o saquinho para pegar o cocô. Aqui tem coleira. Não posso nem mexer muito nessas coleiras, porque senão ele acha que a gente vai passear e nós não vamos passear agora. Aí ali tem fralda, tem algodão, as roupinhas dele, gente. Olha que bonitinha, camisa. Roupa do Brasil, uma jardineira jeans, né? Já tem vídeo dele usando essa jardineira. Ó, roupa aqui, ó, soft, bem quentinha. Acho que eu vou até pôr nele, porque hoje tá frio. Ó, mais uma roupinha soft. O ruim é que a gente põe essas roupinhas, ele acha que vai pra rua. Ó, uma blusa de moletom.
É muito chique esse cachorro. Mais uma roupinha. Gente, ó, é muita coisa. É muita coisa. Coleiras. Aqui fica as gravatinhas, chapéuzinho, ó. Porque toda vez que vai no pet também, né? Volta com uma gravatinha diferente. É, sei que, olha, são muitos acessórios. Muitos acessórios, ó. Cheio de coisa. Eu vou dar uma limpadinha aqui agora, que precisa, né? De vez em quando tá mexendo. Aqui fica os remédios, ó. Remédio só dele, né? E aqui acho que é uma necessaire, não sei pra que que minha irmã. Ah, deve ser pra quando vai viajar, pôr as coisas dele ali. E o que eu queria mostrar pra vocês também é esse shampoo, ó. Olha que chique. Vou até abrir aqui pra vocês. Zeus, a gente precisa arrumar um patrocínio pra você, viu? Porque é muita coisa que sua mãe compra pra você, ó. Tá gastando muito dinheiro. Ó, o garoto propaganda. Gente, cápsula do tempo, futuro do embelezamento pet. Senhor, sustentabilidade e tecnologia. Olha isso, vamos abrir aqui pra ver. Né, garoto propaganda? Vamos arrumar um patrocínio pra você, né, Zeus? Ai, gente, olha. Shampoo reconstrutor. Por isso que o pelo dele tá melhor que o meu cabelo. E condicionador reconstrutor. E eu acho que ele gosta, viu? Porque eu já até levantou. Até levantou, né? Vamos ver, né, Zeus, se a gente arruma um patrocínio pra você? Vamos ver se a gente arruma um patrocínio? O que que você acha? Você quer ser garoto propaganda? Ei, Zeus. Adivinha o que que ele foi pegar? O que que você foi pegar, Zeus? A bolinha? Você quer brincar? É o dia inteiro com essa bolinha atrás da gente. Não dá sossego, não. Cadê a bolinha do Zeus? Eu vou pegar essa bolinha. Vou pegar. Pode pegar? Gente, ele não tá me dando confiança só porque ele viu que eu tô gravando. É um artista, viu? A Globo tá perdendo, Zeus. Você não pode ficar assim. Você tem que se acostumar com o celular, porque aqui agora tudo a gente grava. Sua mãe não grava nada, mas eu gravo tudo. Você tem que se acostumar com a ideia, ó. Não vai brincar? Então tá bom, deixa a bolinha aí. Ei, Zê. Alexia, qual a previsão do tempo para hoje? Atualmente em Limão, a temperatura é de 12 graus Celsius com céu nublado. A previsão para hoje é de céu parcialmente nublado com máxima de 14 graus e mínima de 6 graus. Estamos aqui congelando, gente. Já tô com saudade lá de Minas, viu? Que lá tava friozinho bem agradável. Não tava esse frio que tá aqui, não. Tô aqui comendo meu brownie da Casa Balduco. Lembra que eu mostrei pra vocês? Que minha irmã tinha dado pra gente? Olha só. Aí vim falar pra vocês, né? Se eu gostei, gente. Sinceramente, eu não gostei, não, viu? Eu amei. Meu Deus, que maravilhoso. Tem uma casquinha ali em cima, ó. Nossa, ele não é doce, sim, enjoativo. É bem gostosinho, viu? Bem gostosinho, não, bem gostosão. Meu Deus, olha. Se vocês puderem comprar, e se vocês encontrarem, né? Compra, porque vale a pena, viu? Muito bom, foi super aprovado. Gente, hoje eu tô aqui chateado, chateado. Minha babá nem penteou meu cabelo ainda, nem tirou remela do meu olho. Eu vou contar tudo pra minha mãe. Ela não tá cuidando de mim direito. Ó, tá aqui deitada no sofá, com frio e com preguiça. Essa minha babá tá demais, viu? Tá demais. Não tá fazendo nada que minha mãe mandou. Eu vou contar tudo pra ela. Tô usando esse Coperalco, gente. É Segredos da Natureza. Nossa, pensa num cheirinho gostoso, viu? Eu gosto de usar ali pra limpar as bancadas, sabe? Ó, muito cheirosinho.
Lavanderia aqui, gente, limpinha. Até abri ali, ó, pra ventilar um pouco, né? Trocar o ar, porque a gente ficou com a casa praticamente fechada o dia inteiro por causa do frio. Agora abri um pouquinho o tempo, ó. Então falei, tá vendo como tá ventando? Aí eu falei, não, vou abrir aqui um pouquinho. Aí limpei ali os vidros, limpei aqui a bancada. O armário ali não vou limpar, gente, por dentro, né? Só passei um paninho por fora mesmo. Não vai dar tempo de fazer por dentro, não, tá? E aqui na bancada eu passei o lustramóveis. Acabei até passando em excesso. Eu gosto de pôr só um pouquinho. Fui fazer o coração, me empolguei ali, né? Mas, ó, é muito bom, né? Eu gosto. É, pode passar também um pouquinho de óleo de peroba, né? Pra dar aquele brilho, né? Fica bem bonito. Mais algumas plantinhas artificiais que minha irmã estava aguando. Quem viu aí no outro vídeo que eu falei que ela estava aguando as plantinhas artificiais achando que era de verdade? Essas aqui também foram uma das, né? E por aqui, gente, ó, já temos uma cozinha finalizada. A cozinha da minha irmã é super fácil de limpar, né? Porque não tem muita coisa, igual a minha, um monte de enfeite. É tudo clean, tudo básico. Então rapidinho a gente limpa, ó. Aí já limpei tudo ali, tirei poeirinha, limpei por fora, tá, gente? Por dentro dos armários não fiz nada, não, que não vai dar tempo. Ah, ninguém acredita, né? O Zeus tá com frio. Ele veio aqui e ficou me puxando e eu não tava entendendo o que ele queria, gente. Ele me levou lá no guarda-roupa onde fica a blusa dele, as roupas dele, né, pra colocar. Ele tava tremendo, tadinho, de frio. Até eu entender, demorou uma meia hora. Então agora vamos pôr blusa, né, Zeus? Que tá muito frio aqui em São Paulo. Tá um gelo. Olha lá o pessoal. O pessoal gosta de ti mesmo, Zeus. Fala, oi, pessoal. Fala, essa minha babá não entende nada do que eu peço. Demora pra entender, ela é meio lerda. Né, Zeus? Fala, ela é meio lerda. Eu tô aqui com frio... E ela não toma providência de cuidar de mim. Eu vou falar pra minha mãe quando minha mãe chegar. Eu vou contar tudo pra minha mãe. Que esse povo não tá cuidando de mim direito. Prontinho, Zeus, agora. Agora você não vai sentir frio mais não, né? Olha lá. Tá todo empacotado. Meu Deus. Ô, Zeus, olha pra câmera. Não faz desfeita com as meninas, não. Elas gostam de você. Gente, é só desligar o celular e fica todo alegrinho. Eu pego o celular, a cara disso. A cara disso. Ei, Zeus. E tô aqui, gente, com as duas cafeteiras pra tirar a dúvida de vocês, né? De repente você tá do outro lado pensando, qual é a melhor, a Nespresso ou a Dolce Gusto? Já fiz resenha da Nespresso, né? Postei aí pra vocês recentemente, mostrando como que funciona, falando um pouquinho sobre ela. E já tem resenha também da Dolce Gusto, né? Há bastante tempo que eu postei da minha Dolce Gusto. Então tá tudo o link aqui na descrição do vídeo. Se você não viu ainda, vai lá ver, tá bom? Agora eu vou fazer aqui um comparativo das duas, né? Falar pra vocês, na minha opinião, qual que é a melhor. Sinceramente, gente, eu acho que não tem melhor ou pior, né? Vai do seu gosto. A cafeteira Dolce Gusto, ela é muito voltada pra quem... É bem mais indicado, né? Pra quem prefere bebidas à base de leite, né? Porque, normalmente, as cápsulas que ela vem sempre duas cápsulas. A maioria das bebidas, né? Uma com leite e outra com café. E a gente mistura ali e faz as bebidas cremosas à base de leite, tá? Um cappuccino, o chocotino, né? Agora, a Nespresso é mais pra quem gosta de café. Sabe aquela pessoa que quer tomar aquele cafezinho? Só o café puro? Tem vários sabores de café, mas ela é mais voltada pra quem gosta de café, tá? Então, eu tô com algumas cápsulas aqui. Vou fazer aqui pra gente tá tomando. Pontos positivos e negativos, tá, gente? Na minha opinião,
O diferencial, assim, que eu achei melhor na Nespresso é a questão das cápsulas. Pingou ali um pouquinho, gente, porque a gente já tinha feito um café aqui. Eu coloquei a xícara aqui, então tá pingando, tá? Mas é normal. A Dolce Gusto, a Nespresso, ó, tem esse compartimento. Quando a gente faz o café, tá vendo? Cai ali a cápsula, né? Você não precisa ficar tirando. A Dolce Gusto, pra mim, é um ponto negativo. Porque quando a gente faz o café, a gente põe a cápsula aqui. E a gente tem que estar tirando, né? Pra pôr o próximo, tá? Então, pra mim, um ponto negativo da Dolce Gusto é essa. E ponto positivo pra Nespresso. De um modo geral, as duas são muito boas. A minha irmã tem essa Dolce Gusto há mais de 10 anos, né? É o primeiro modelo que lançaram, né? A minha já é uma um pouquinho mais moderna, que tem a alavanquinha aqui. E agora já tem uma outra, que é a Genius, né? A minha é a Mini Me. E agora tem a Genius. A Genius aqui é o painel todo digital. Mas, assim, essa daqui foi a primeira que lançaram. E tá funcionando perfeitamente até hoje, tá? Então, assim, eu indico bastante essa máquina pra vocês. Por isso, né? Se você tiver cuidado, souber usar, ela dura bastante. A Dolce Gusto tem um ponto positivo, que você consegue fazer bebida quente ou fria. Né? Por exemplo, o Nesquik, você pode fazer ele quente ou frio, né? E se você quiser depois acrescentar gelo, fica melhor ainda, se tiver bem, bem calor, né? A Nespresso não, é só bebida quente, até porque, né, normalmente é só café, então é só quente mesmo, tá? Tem pessoas aí que tomam café gelado, gente, mas não é tão comum, né? Então ela faz só bebidas quente mesmo. Aí faz o café expresso, que ele é mais encorpado, mais assim, forte, e o longo, que é um pouquinho mais suave, tá bom? Outro ponto positivo. Ai, gente, parei aqui porque o Zeus arrumou uma latição aqui, mas enfim, tava falando. A Dolce Gusto, dá pra você fazer também chá gelado, tá? A Nespresso não tem essa opção. Aí vou fazer aqui as bebidas aqui pra vocês verem funcionando. Café prontinho, gente, ó. Tá vendo? A cápsula cai lá embaixo. Agora vamos fazer aqui a Dolce Gusto, tá? A Dolce Gusto, como eu comentei com vocês, a gente tem que colocar a cápsula aqui, ó. Tirar, né, esse compartimento, colocar. Ó. Aí a gente vai ligar aqui esse botão. Ele fica vermelho. Quando ele tiver verde, a gente já pode usar. Olha só, gente, ficou verdinho. Se eu quisesse o Nesquik frio, eu ia puxar aqui pro lado azul, tá? Como eu quero ele quentinho, que hoje tá bem frio, então vou virar pra cá. E essa daqui, como é um modelo antigo, ela não desliga sozinha, tá? A minha já desliga sozinha, gente. Então a gente vê aqui, quando a gente acha que já tá bom, ó. Porque se a gente deixar muito também, começa a sair muito aguado, né? Ó, eu acho que já tá bom. Aí é só desligar aqui, tá? Lembrando que os modelos mais novos agora, né, é tudo automático, tá? A gente não precisa desligar aqui manual, não. Mas, ó, só pra vocês verem, gente. Então, qual a melhor, né? Na minha opinião, se eu tivesse que comprar uma ou outra, eu compraria a Dolce Gusto novamente, né? Que eu já tenho uma e eu gosto mais de bebidas à base de leite, tá? Mas se você gosta de bebidas à base de café, mais café mesmo, compra a Nespresso, gente, ó. Mas as duas são muito boas, tá? As bebidas são deliciosas, tá bom? Então, quis trazer aí um comparativo, né? Porque, de repente, você tá aí querendo comprar uma cafeteira e não sabe qual, tá bom? E aí, ó, a Dolce Gusto, a gente, né, não, ela, quando a gente abre aqui, ó, ela não cai a cápsula igual a da Nespresso, né? A gente precisa tirar, tá bem? Se você tiver a Nespresso ou a Dolce Gusto, deixa pra mim aqui nos comentários, ou se você tem as duas, ou se você tem outra cafeteira, né? Tem aquela da Três Corações também, mas aquela eu nunca usei, gente. Não sei dar informação pra vocês, não, tá bom? Mas deixa eu tomar aqui minha bebidinha, porque hoje tá bem frio por aqui. E eu vou deixar o link pra vocês, gente, tanto da Dolce Gusto, tá? O modelo, a Mini Me, a Genius. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, aí vocês dão uma olhadinha lá, caso vocês tenham interesse. E vou deixar também da Nespresso. A Nespresso tem branca, tem preta, tá? E a Dolce Gusto também. A minha é branca com cinza, né? Aí vocês dão uma olhadinha lá. Nesse friozinho, gente, não tem coisa melhor, viu? E, gente, é sério. Aqui em São Paulo tá um friozinho esses dias. Passou na televisão que chegou a fazer 4 graus na madrugada. Senhor, é muito frio. Não tô acostumada com isso, não. Vou aproveitar pra ficar aqui embaixo das cobertas, tá bom? Vou finalizar o vídeo de hoje. Muito obrigada pelo seu carinho. Um beijo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. E não esquece, viu, que a gente tem um encontro marcado no próximo vídeo. Tchau!